Hello galera, beleza? Então me chamo Lincoln e, gente, eu tô fazendo esse vídeo aqui para poder sanar uma dúvida minha, trazer sua ajuda, quem puder, quem souber de algo que possa me ajudar em relação ao barulho que eu tô ouvindo na minha moto, por favor, me ajudem. Então, essa daqui é a minha moto para poder me locomover pro trabalho, ida e volta. Eu faço mais ou menos aí 90 quilômetros por dia, né? Essa moto é uma CB300 2526, ABS no caso, né? Que é esse modelo azul aqui. Uma ótima moto, minha primeira moto, tá? Então, até por isso mesmo eu tô fazendo vídeo, porque eu sou um cara inexperiente em relação a ter motos e em relação a barulhos também. Eu ouvi muito falar que essa moto tá com problema na válvula do comando na arruela que prende o comando de válvulas, né? Que fica nessa parte superior aqui do motor. Modelos de CB300 aí em vários locais estão aparecendo com esse problema. E eu estou ouvindo um barulho, desculpa, recapitulando. Então, eu vi que ela tem problema, né? No caso, na arruela que segura o comando de válvula e tal. E eu tô ouvindo um barulho relativo a esse local, né? Um pouco mais alto. Mas, enfim, gente, eu vou contextualizar aqui como que é o uso da moto, tá? Essa moto aqui eu faço em média 45 km para ir pro trabalho, um pouquinho longe da minha casa, 45 voltando, né? Faço a troca de óleo dela, já fiz 3 vezes. A primeira troca de óleo dela foi na Honda, com 1000 km. A segunda, com 2200, eu troquei por esse óleo aqui, que é um 100% sintético, junto com o filtro. Eu troquei tudo, né? Que é o que eu recomendo, né? Se você vai trocar o tipo de óleo, você troca o filtro também, que é o que eu fiz. E aí depois ela foi pra revisão, né? De 6.000, que tá aqui o adesivinho. E aí trocada de novo por Honda Pro. Então ela tá usando esses dois tipos de óleo, Honda Pro e esse daqui que é 100% sintético, o Motum 7100, né? Bom, ela tá com 7.000 rodados. Tem pouco mais de 3 meses e meio que eu tenho essa moto. Acho que eu peguei em outubro, 23 de outubro, se eu não estou enganado. E aí, tipo assim, ela tá com 8.000 e pouquinho, porque não tem jeito, fazer 100 km por dia, você vai chegar nessa quilometragem um tanto quanto rápido, né? E aí eu quero ouvir, cara, se alguém com a moto mais recente, um modelo igual ao meu, ou um modelo da vermelha, ou um modelo 2025, mesmo que a minha no caso é 25 com as cores 26, né? E se alguém, tipo assim, com um modelo mais novo, mais recente, teve esse problema, se foi na Honda, porque eu tô pensando em ir na Honda, como é que foi o atendimento deles, se eles conseguiram ajudar vocês, se o barulho foi resolvido depois que for lá na Honda. Aqui o painel, lembrando que ela tá com 8.323 km rodada até o momento, né? Hoje é sábado, dia 17, tá? 17/1/26. E eu vou ligar ela aqui já para vocês ouvirem, né, esse barulho, para poder sanarem. Melhor do que eu falando, é vocês ouvindo, para poder ver se às vezes é algo da minha cabeça ou não. Eu já rodei com ela um pouco hoje, fui dar uma volta com ela aqui na via. Eu moro um pouquinho perto da Via Expressa, né, então fica mais fácil. Rodei com ela um pouco, rodei mais ou menos ali uns 7 km. Fui e voltei, abasteci ela ali, né? Botei um pouquinho. Ela já tava na reserva, botei ela um pouquinho de combustível. Gente, lembrando, tá? Uma opinião antes de eu ligar a moto aqui de vez. Eu não fico enrolando cabo, fazendo corte de giro, essas paradas, não é comigo. Eu ando forte na moto, eu gosto de andar, tipo assim, eu ando 130, 120, 140, o que eu consigo tirar da moto, tá? Lembrando que eu não sou um cara experiente com moto. Então, eu tô aprendendo junto com ela, errando, acertando, e é isso, beleza? Desculpa, já falei muito já, vou ligar aqui a moto agora pra poder a gente ouvir o barulho, tá? Uma observação que eu posso fazer é que quando eu ando com ela, tipo assim, eu andei, o motor tá muito quente e tal, eu escuto mais o barulho nitidamente.
E quando ela tá com... já deu um tempinho, o óleo desceu e tal, aí parece que o barulho dá uma arrefecida. Mas eu ainda consigo escutar. Se alguém conseguir perceber o barulho no áudio aí, por favor. Basicamente é isso. É esse barulho que eu fico escutando na moto. É um barulho que não tava. Cara, eu não lembro desse barulho quando eu liguei a moto pela primeira vez. É um barulho diferente. Parece que tem algum ferro, alguma coisa batendo. Com um barulho tipo um chocalho. Não sei identificar, mas parece que é alguma coisa que tá batendo, entendeu? Uma outra coisa também, eu tô sentindo uma vibração um pouquinho elevada nela, uma vibração que eu não sentia, mas é aquilo, pode ser também coisa da minha cabeça. Eu quero que alguém que tenha tido esse problema aí, alguém que passou por isso, por favor, me esclareça aí se é ou se não é, se foi, conseguiu ir na Honda, foi bem atendido, se eles resolveram, por favor, porque assim, eu só tenho coisas boas até o momento de falar dessa moto aqui. É uma moto, porra, muito boa. A pessoa que pegar pela primeira vez, se não for emocionado, cara, vai achar uma moto legal, um torque legal, é uma moto bonita, chama atenção onde você passa. Dependendo do local, você tem que meter um seguro, igual a minha tem, porque não tem jeito, onde que eu moro é barra. Mas o Pai do Céu tá abençoando, abençoa até hoje aí, continua. E é isso, galera, se vocês conseguirem identificar no barulho aí, pô, é isso mesmo e tal, me dá só comentar mesmo, não precisa like, essas paradas aí, porque o intuito do vídeo é mais para poder compartilhar e ver outras pessoas que passaram por essa situação, como é que foi em relação a consulta na Honda, em relação a como resolver. Eu sei que tem gente que coloca a arruela da Titan 150, se não me engano, 2008 a 2015, acho que é isso aí, só usa ela, né? Eu não vou ainda no mecânico para poder botar, porque eu tô fazendo a manutenção na Honda, mas a partir do momento que a Honda não conseguir sanar, acho que é um caminho natural, né? Mas enfim, pô, agradeço desde já quem conseguiu ver o vídeo até aqui, porque eu sou um cara que não tô acostumado a fazer vídeo, tô fazendo esse mais para poder ver se alguém consegue me ajudar, e é isso. Galera, valeu, falou, obrigado por tudo, obrigado pela ajuda desde já, tamo junto, que Papai do Céu abençoe aí todos, bom dia, boa tarde, boa noite, fui!